Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar ensinando como vocês podem fazer o processo para estar formatando certo o seu Redmi Note 8 aqui nesse vídeo. Vamos lá, primeiramente você vem, acessa aqui suas configurações. Após acessar as configurações, você vai descer, tá? Vou vir aqui em. Deixa eu voltar, você vai vir aqui na conta Mi. E vai estar tirando a sua conta Mi, tá? No caso não tenho nenhuma, se você tiver você vai estar tirando ela. E depois você vai vir bem aqui em contas e sincronização. Aqui ó, contas e sincronização, e vai remover todas as contas que tiver aqui. No caso também não tenho nenhuma. Aí assim que você remover todas, você vai fazer o quê? Você vai pegar o aparelho, vai segurar tanto no botão Power quanto no botão de mais e vai manter pressionado até o aparelho desligar, tá? Assim que o aparelho ligar de novo, você vai soltar o botão Power e vai segurar apenas o botão de mais e vai manter pressionado ali o botão de mais. Aí vai aparecer aqui essa opção, certo? A opção de Reboot, Update e Connect with Mi Assistente. Aqui você só pode mexer utilizando o botão de abaixar e aumentar o volume. Você vai baixar uma vez, vai clicar uma vez com o botão Power e Update e vai clicar mais uma vez no Wip Update. Aí vai confirmar, desce, confirma e ele vai fazer o processo de formatação. Certo? Fez o processo de formatação, clica uma vez com o botão Power e clica para estar ligando. Certo? Ligar o sistema. Pronto. Ele vai ligar o sistema, vai levar um pouco de tempo, vai ser como se ele estivesse ligando a primeira vez para fazer o processo de configuração aqui dele. Então, assim que ele ligar para a gente fazer o processo de configuração, eu volto com vocês e a gente faz a configuração dele juntos. Tá? A primeira configuração dele. Então, até alguns segundinhos. Pronto, pessoal. Agora vamos lá fazer aqui o processo de configuração, né? A gente clica nessa setinha aqui. A gente vai escolher o idioma tá correto, português, Brasil. A gente passa. Aqui a região também tá correto, Brasil. A gente passa mais uma vez. Aqui tem os termos e condições. A gente confirma os termos, tá? Tem aqui o cartão SIM, a gente vai passar, tá? Wi-Fi. A gente vai estar conectando o Wi-Fi, tá? A gente vai estar conectando o Wi-Fi. Pronto, a gente vai conectar. Obtendo o endereço do IP, pronto, conectamos o Wi-Fi, vamos passar. Vai verificar as atualizações e já vai baixar uma atualização e instalar. A gente espera, pode levar alguns minutinhos, né? Vamos lá, pessoal. Aí vem aqui para de copiar apps e dados, como a gente fez um processo de formatação, a gente vem não copiar, tá? Só um segundinho, vamos esperar esse segundinho aí, certo? Vamos desenhar um padrão, vamos colocar aqui, ó, colocar uma senha, certo? Vamos desenhar aqui. Ah, pera. Aqui ele pediu a nossa senha, tá? Nossa senha que tinha antes de eu formatar o aparelho, que era essa senha que eu acabei de mostrar, tá? Mas se você quiser, você também pode utilizar, em vez disso, a conta Google, tá bom? Aí você vai pegar, vai fazer o que aqui agora? Vamos pular conta Google, vamos pular aqui também, vamos descer, vamos aceitar, vamos. Tem como tirar aqui? Não, vamos deixar, ó. Vamos deixar. Tá adicionando toques finais, isso pode levar alguns minutos, vamos esperar aqui esses minutos. Vamos pular, né, a conta Mi. Vamos pular ela. Vamos colocar um bloqueio de tela, um padrão de novo, o mesmo padrão que já estava. Vamos colocar ele novamente, certo? Colocar ele, vamos passar de novo, vamos deixar no modo clássico e pronto, configuração concluída, vamos clicar para passar para a gente tá vendo como ficou a configuração. Só um segundo, vamos esperar aí e pronto, o aparelho está totalmente formatado e pronto para você estar utilizando, tá? Então é isso, vou deixar esse vídeo por aqui, não esquece de deixar aquele like para estar dando aquela força para o inscrito do canal.
Até o próximo vídeo aqui do nosso Redmi Note 8. Valeu e tchau, pessoal.